Entre colinas antigas, há uma floresta onde ninguém levanta a voz. Não por tradição, mas por experiência. Lenhadores dizem que quando falaram demais entre as árvores, os caminhos mudaram. Caçadores juram que, após rir alto demais, jamais reencontraram suas trilhas. A floresta não responde com palavras. Ela apenas escuta e decide o que você merece encontrar ao sair.